E ó, nós estamos no Novembro Laranja, um mês de conscientização e alerta sobre o zumbido no ouvido. No país, gente, cerca de 31 milhões de pessoas sofrem com isso, viu? O que a maioria das pessoas não sabe é que os sintomas podem estar ligados a várias doenças e condições clínicas. Imagina você, tipo, você tá com uma mosca no seu ouvido, um pernilongo, fazendo aquele barulho que a gente odeia, né? Essa foi a maneira mais simples que Ana Cristina encontrou para explicar como se sente quando o zumbido no ouvido aparece. A empreendedora convive com esse incômodo há pelo menos 30 anos. Incomoda, incomoda muito, muito. Ela já foi a alguns especialistas e até hoje não sabe ao certo de onde vem isso e qual o tratamento. A falta de informação fez com que Ana Cristina desistisse de ir atrás de um diagnóstico. Falaram que eu tinha que conviver com isso, aprender a conviver. E é um zumbido que ele fica o dia todo. Só que tem horas como a gente, né, assim, nos afazeres, na correria, você não percebe tanto, né? Na hora que para, aí começa. Gostaria muito que tivesse, né, como acabar com isso. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o problema afeta cerca de 14,4% da população. No país, são mais de 30 milhões de pessoas. E no estado de São Paulo, são 6 milhões e 700 mil. Zumbido é um barulho percebido nos ouvidos ou na cabeça que não é proveniente de uma fonte externa. E por que que ele acontece, né? Na maioria dos casos, ele é decorrente de uma condição clínica. Então, por exemplo, uma cera de ouvido, uma exposição prolongada a um barulho muito alto, ou mesmo alguma outra afecção de ouvido pode ser a causa do zumbido, né? Mas também ele pode ser um sinal de alarme de alguma doença sistêmica. Então, alteração da pressão arterial, alteração dos açúcares. Enquanto a tratamento, é importante a gente fazer o diagnóstico correto e tratar a causa. Então, por exemplo, um paciente que tenha uma perda auditiva, é importante a gente reabilitar esse paciente, ou por meio de uma cirurgia, ou por meio do uso de aparelhos auditivos. Tá? Em outros casos, é possível associar medicação ou outras terapias disponíveis. Para quem sofre com zumbido, a doutora traz ainda orientações importantes. Esse barulho existe e quanto mais atenção a gente der a ele, mais forte ele vai ficar. Então, tente não ficar 100% no silêncio, que é no silêncio que ele piora. Então, associar uma música, colocar um ruído de fundo, tá? E melhorar a qualidade de vida, tentar dormir melhor, comer melhor. É aquelas regrinhas básicas que a gente precisa fazer no nosso dia a dia, mas é importante a gente voltar o olhar para a gente, se observar um pouco mais. E aí, viu, notou alguma coisa diferente? Vá, procure um especialista, você vai receber o diagnóstico, vai começar o tratamento. Porque conviver com isso, como a nossa personagem da reportagem, por anos, gente, é terrível.